pessoal, pode presenciar agora aqui. Liga o pisca-pisca, Aí a passagem de 4 aeronaves em formação, lideradas pelo Aerocommander do comandante Marcos. Aliás, é o Fer. Deu gente esse ano, hein? Massa demais. E o comandante Leonardo. Olha lá, dobrou lá, hein? E virou com fumaça. É? Não é em qualquer lugar, não. É em Sapezal. Sapé, que é o sapé, rapaz. Você não conhece sapé? Eu já fico o dia inteiro. Tá pensando que é brincadeira aqui? É 10, meu. Vem lá de Tangará pra prestigiar a festa, que é excelente. E vocês estão de Aí parabéns. tem a decolagem do paramotor agora, vai dar. Olha o parapente. É muito piseiro num lugar só. Bora motor lá, dando bandeira, ó. Boa, pega altura. Aí para mais uma passagem, o comandante Leonardo iniciou a puxada, tornou de 4 tempos, fumaça. Ele tá dando uma patinada ali. Rapaz, tem gente, hein? Tem gente. Tá bom demais. Só esse, da piseira. Quero ver à noite o bailão. Cara, essa música sertaneja. Não dá nada, não. Vou botar a banda de rock aí. Nunca vi, né? Sertanejo com esporte alto. Não tem nenhum sertanejo que toca música assim. Aí, Ednei, aproveita e aprende a voar paramotor aí, ó. E Santos Dumont demora tanto para inventar a aviação, né? Senhora. Aquele ali é o salto duplo, ele é o último. É. Cuidado, motorista, vai enroscar na antena. Vai tirar a internet da área. Vai desligar o Wi-Fi. Sem internet ninguém faz mais nada. Quem sabe assim não pegar fogo. Top, né, cara? Olha, já desacelerou até, bicho. É que tem muito avião voando, tá ligado? Ele vai pousar porque eu acho que tem muito avião no ar. Cara, deve ser bom demais isso aí, hein? Beló? Sim. Lá em Itapurá, eu fui um encontro lá. Nossa, mas ele vinha baixinho assim, né, gente? Ó. Muito bacana. Ah, aqui tem mais paraquedas aqui. É que aquele ali é o salto duplo. Ah, tá ali o duplo? É. Você não quer saltar duplo, não? Eu não. Aproveita a oportunidade, tem aqui, ó. Ai, que jeito. Um dos melhores caras do Brasil tá aqui, ó. É? Pra fazer esse serviço aí, ó. É bom, é bom. Bom mesmo. Você só vai se divertir. Bom E mesmo. o medo? E o medo? Basta ter vontade, o medo passa, porque conversa com ele. A sensação não tem explicação. A sensação não tem. Ô, ô, quem quer dar?